E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Meu nome é Leonardo Lima, sou criador de American Bully e hoje eu vim dar apenas uma dica infalível para vocês, tá? Fujam de quem faz venda, quem parcela dog no cartório, tá? Fuja de quem faz esse tipo de parcelamento, velho. Eu te garanto uma coisa, quem faz isso, a ninhada não é homogênea. Ou seja, não são todos os filhotes que são padrão. É a galera que só está preocupado com isso aqui, não com qualidade, e quer passar para você, parcelado no cartóriozinho bonitinho, aquela rapa do tacho. Vamos falar assim, né? Sinceramente falando, seria a rapa do tacho, né? Você não vai conseguir jamais chegar num canil, tá? Responsável, o cara trabalha de uma forma completamente responsável, com sangue de cães magníficos, que vai parcelar dog pra você no cartório, não, tá? Foge de gente igual que faz isso, velho. Beleza? Essa é uma dica muito valiosa. Valeu, aquele abraço.